o buceto se inicia às margens do país, resplandecem as cores do verde e amarelo. País de samba, futebol, praia e política. Sim, política. Coloque Brasil no Google e verá 80% de notícias falando a respeito de política. Mas fiquem tranquilos, não falaremos de política hoje. Ao menos não sobre política partidária. Ao invés disso, contaremos uma história. História essa que se inicia com Era uma vez, ou um príncipe indo resgatar sua princesa, e tão pouco sobre a criada. Seu novo cartão de crédito chamado Fada Madrinha e sua Ferrari cor de abóbora. Não, temos tempo para sapatinhos de cristal nesse concerto. Nessa história, fala sobre a realidade. E ela começa com o Rio. E também fala sobre o pobre. Os dois se posicionam na corrida da vida, na qual é como se o rico sempre fosse o vencedor. Conhecemos essa história. Lebres e tartarugas, o mundo está cheio delas. Mas a tartaruga treinou. A tartaruga entrou em forma. Lutou pelos seus direitos e pela justiça. Enquanto a lebre sentou e relaxou
deitou e dormiu. Enquanto a lebre roncava, a tartaruga não saiu da briga e continuou a correr. E façam justiça.
Nosso país precisa de pessoas que não fogem, que não fogem à luta. Nós, brasileiros, às vezes temos o costume de fugir aos problemas. Mas a nossa nação hoje, ela precisa de diferença. Ela precisa de você. E é essa mensagem que essas crianças querem passar para vocês hoje. A mensagem de que nós não vamos fugir a essa luta. Amém? Vocês podem aplaudir novamente.